Filhão, filhão! Ai, papai, o que que foi? E aí, como é que você tá? Você tá curtindo ser meu filho e viver aqui essa vida de Homem-Aranha? Não! Por que, filho? Papai, porque eu queria uma aventura diferente, eu sou Homem-Aranha! Eu queria, sei lá, ser um homem de ferro, sei lá, ser um bruxo, um mago, um odiar o próprio herói. Papai, o homem alfa nunca chora, papai. Ai, filho, para com isso, filho. Isso aí a gente tem que desconstruir essa imagem do homem, filho. Ai, o homem também chora. O homem também chora, homem branco hétero. Ai, fracassado. Eu vou fazer um cocô aqui se você deitar. Meu filho me odeia. Meu filho não vai... Não, meu filho foi embora! Agora eu estou sozinho! Galera, coitado do Homem-Aranha, ele acabou de perder o seu filho. E pra onde será que ele vai agora? Ele vai tentar procurar uma nova família, já que ele não estava satisfeito com a família que ele tinha, que era o Homem-Aranha, né? Essas crianças de hoje em dia são complicadas, viu? Vai deixando o seu joinha, se inscreve no canal Brick Games e no grupo da Gasta Gang, que é o maior grupo de youtubers de GTA V da América Latina e do mundo. Tamo junto e bora acompanhar essa aventura até o final. Comenta aí embaixo um emoji de pizza se você tá gostando da nossa brincadeira aqui de hoje. Ai, acabei de sair da minha piscina quântica, porque eu só crio coisas na mente. Essa piscina nem existe, essa água aqui. Essa aqui, na verdade, é tudo criado pela minha ilusão de ótica, pelo metaverso. Ai, meu Deus, eu tô afim, sabe do quê? Eba! Comemorar! Porque eu sou muito linda e eu tô atrás de um bebê. Será que eu vou achar um bebê pra eu adotar? Eu não vou criar um bebê na minha mente. Eu quero um bebê de verdade. Carne, osso, músculo e pernas, nervos também. Ai, onde eu vou achar um bebê? Eu vou aqui hipnotizar na minha cabeça. Pronto, esse bebê vai aparecer na minha casa em 3, 2, 1, bebê! A gente vai ter duas vidas, uma na vida real e uma no brinquedo.
acho que eu vou ter que entrar em contato com o Maurício pra falar que os personagens dele estão sendo roubados pelo canal Brick Games. Ai, ai! Olha só, a bruxinha! Oh, a bruxinha das trevas! Eu acho que a gente vai ter que ir em busca da bruxinha elemental de terra! Sério? Sobe no carro que nós estamos então, Giovanni! Ai, eu adoro esse gastador, bruxinha! Gastador! Agora você que vai escolher o que a gente vai fazer, porque eu já tô cansada! Deixa eu pensar. Eu acho que a gente tem que derrotar o inimigo que tá transformando a cidade nessa bagunça. Ah, mas não tá bagunçada, não! É um Venom! É um Venom, mamãe! A gente tem que derrotar ele! Ah, eu fiquei sabendo que ele é no esgoto! Oh, ai, quer saber? Eu me arrependi de ter largado meu papai. Ele é mais legal que você! Não! Não, você vai ficar aqui porque eu tenho o poder de voar! Eu porque eu consigo controlar... Eu acho que é uma boa lição pro vídeo de hoje, a gente... valorizar os nossos próprios pais ao invés de querer correr atrás de outros. Que valor? Olha o valor que eu vou te dar aqui, ó, seu otário. Agora você vai morrer, bebê! Não! Droga, a bruxinha ficou maluca! Maurício, morre! Me ajuda, Maurício! Me ajuda, Scorpion! Ai, droga! Ai, droga! Pelo amor de Deus, Juninibe! Alguém me ajuda! A minha mamãe ficou maluca! Já sei, eu vou ligar pro papai. Ah, filho, onde é que você tá? Me manda uma localização que o pai vai te salvar. Tô indo, papai. Beleza, a localização tá no GPS. Vem logo. Beleza, vou derrotar a bruxinha com você, filho. Em caminho. Vem, papai. Ela tá me explodindo. Vem cá, vou acabar com você. Ah! Sou desgraçado, meu papai tá vindo. Tchau. Tô chegando, filhão. Vou te salvar. Ah! Volta aqui, bruxinha do Maurício. Vai voltar pro canal do Maurício agora! Tchau, bruxa! Tira de garrucha! Toma, bruxinha maldita, vai virar policial! Toma aqui! Vou virar policial, vou te comer, rapaz, vem cá! Toma aqui! Toma aqui, bruxinha! Eu vou usar meu poder psíquico! Eu vou usar a fraqueza da bruxinha, que é minigun! Cadê ela? Volta aqui! Bruxinha! Toma! Nossa, ela tá com o poder psíquico dela! A gente transcende, é melhor que a Juninibe! Olha aqui, toma! Vou pegar o carro. Pronto, a fraqueza dela! Toma! Meu poder veio contra mim! Pronto, agora você volta pro clã dos pandas, sua lambisgoia! Yes! Eu amo Authentic Games e o Lopes e Rafael! Salvei a vida do meu filho, agora eu vou ter que procurar ele. Cadê ele? Filhão, volta aqui. Enquanto eu vou procurar ele, ele vai aparecer, quer ver? Ai, filho, cadê você, filho? Filho, cadê você? Filho. Galera, que aventura épica, pessoal. O Homem-Aranha derrotou a Ravena. E agora vamos ver a reação do filho dele. Ai, filho. Ai, será que ele... Ali! Prontinho, filho. Agora nós... Agora nós somos pai e filho de novo. A nossa família está feliz. Galera, eu espero que vocês tenham se divertido assistindo essa bagunça que a gente fez hoje aqui no GTA V. Tamo junto e até a próxima brincadeira no canal Brick Games.